Como é bom comprar no supermercado Dietrich, onde você pode confiar. Produtos de qualidade e ótimos preços. Carne fresca, pão quentinho e tudo que você e sua família precisam para comer bem, gastando pouco. Você encontra no supermercado Dietrich. No dia 20 de outubro, o Quilombo Chácara da Cruz promove a tradicional festa de Dia da Criança, a partir das 15h. Para a realização do evento, os organizadores solicitam apoio da comunidade através da doação de balas, doces, produtos para preparação de cachorro-quente e refrigerantes. Todas as doações serão revertidas para a comunidade que participa da festa. O evento tradicionalmente ocorre no Dia da Criança e de Nossa Senhora Aparecida, mas por motivos particulares os organizadores mudaram a data. Participe, ajude a comunidade e traga seus filhos para essa confraternização. Música.